crianças, vamos para mais uma aula na disciplina de artes. O conteúdo será criar efeitos sonoros. Vamos lá comigo? Já peguem o livro de vocês, Conectados em Artes, na página 47. A paisagem sonora está em todos os lugares. Observe esta imagem e veja o quanto de sons são emitidos por meio de algumas paisagens que nos cercam. Por exemplo, nós estamos vendo um pássaro cantando. A gente não consegue ver, mas conseguimos escutar o som do cantar dos pássaros. Nós podemos ouvir também cachorro latir, podemos ouvir o toque-toque dos tambores, o barulho do aspirador de pó, a buzina da bicicleta, de carros. Ao assistirmos TV, em muitos desenhos animados ou filmes, tem uma trilha sonora. Nós já falamos sobre isso. O que é a trilha sonora? A música que marca aquele desenho animado, que marca aquele filme. Tudo isso nos leva a nos envolvermos em um mundo diferente. Quando nós escutamos o barulho da chuva, o som do barulho da chuva. Enfim, são várias paisagens de sons que nos cercam. Agora, nesse momento, estou falando com vocês e tem uma bela música ao fundo para que você possa se interessar cada vez mais pelo assunto. Então, agora é a sua vez de identificar os sons. Vocês irão responder a página 47 e vão brincar com essa ideia de criar paisagens sonoras e efeitos especiais. O que vocês vão fazer? Com um celular ou um gravador, recolha vários tipos de sons que você puder. Sons de casa, sons da escola, da rua, de todas as fontes sonoras ao seu redor. Depois você sente-se diante de uma televisão ou computador, pesquise algum filme que tenha alguma coisa parecida com os sons que você gravou e tire o som do aparelho. Assista ao filme escutando os sons gravados por você. E mais ainda, eu vou querer saber quais foram os sons que vocês pesquisaram, tá bom? E daí você vai enviar para mim no meu privado, ok? Estarei aguardando esta atividade de artes.